O SmartThings é um aplicativo Samsung que controla e gerencia eletrodomésticos inteligentes utilizando smartphone ou tablet. Seu PowerBot pode ser controlado remotamente através do aplicativo. No vídeo de hoje, ensinaremos como configurar o PowerBot no SmartThings. Faça o download do app na loja de aplicativos do seu dispositivo. Abra o SmartThings e toque no símbolo de mais, em seguida na opção Aparelho. Vá até Robô Aspirador e depois Samsung. Escolha a opção PowerBot. Toque em Iniciar. Na sequência, escolha Local e Ambiente, que será registrado o aparelho. Ao finalizar, toque em Avançar. Com o controle do PowerBot, pressione o botão relógio por 5 segundos ou até que o símbolo AP apareça. O próximo passo é escolher a rede Wi-Fi para conectar. Lembrando que durante o primeiro uso ou pareamento, os aparelhos devem estar conectados na mesma rede. Pronto! PowerBot conectado com sucesso. Agora você pode alterar as configurações, agendar limpezas, controlar o aparelho, entre outras funções do aplicativo SmartThings. Agora você também pode pedir comandos pela Bixby. Seu PowerBot é um dos aparelhos Samsung compatíveis com Alexa. No vídeo de hoje, ensinaremos como fazer a conexão entre os aparelhos. Para começar, você deve baixar o app Amazon Alexa na loja do seu dispositivo móvel. Se você ainda não tem o PowerBot configurado no SmartThings, clique no link do box para ver o vídeo. Abra o app Alexa e entre em Skills. Em seguida, busque por SmartThings. Logue com a conta Samsung ou do aplicativo. Autorize o dispositivo a utilizar a localização. Toque em Detectar dispositivos. Se o PowerBot for detectado automaticamente, isso significa que você ainda não tem nenhum aparelho vinculado ao SmartThings e precisará configurar antes. Caso já tenha configurado, seu aparelho está pronto para uso. Obrigado por assistir este vídeo e até a próxima!